que estão montando nela pela primeira vez, gente. Colocou o arreio esses dias todos, mas agora tá montando pela primeira vez e é um pouco perigoso, né? O Fred vai puxar ali um pouquinho, que ela ainda não sabe, não tem comando. Hã? Ela vai pisar na peia. Deixa eu apertar a barriga dela. Para lá no pau lá. Agora já ficou mais quietinha. É, na primeira vez ela ficou um pouquinho mais. Meu pai já montou nela, já tá andando, daqui a pouco vai ser na estrada. Ela já tá bem calma, né? Pôs o bridão. Pode viajar já. Gente, só vim falar pra vocês aí, mostrar pra vocês que deu certo montar nela já. E quem não viu o primeiro vídeo aí, eu vou deixar na descrição. Até o próximo vídeo. Eu tô aqui, gente, esperando que o Fred vai montar agora pela primeira vez nela. Qualquer coisa você solta os pés, hein? Ô Anderson, mas ele vai sem o Felipe puxando? Não, né? Vai puxando. Vai bambear na rede. Pode deixar ela mais bamba. Vai só firmando ela depois.